Testando. Oi, bom dia. Bom dia, Nájela Marco. Vamos aguardar aqui o nosso tempo. Bom dia.
Bom dia, Gabriele. Bom dia, tudo bom? Tudo bom? Tudo bem, e você? Tudo bem. Desculpa aqui a iluminação, porque minha lâmpada acabou de queimar. Eu estou sob a luz do celular. Tudo bem. Gente, só um segundinho, já volto. Tem um probleminha aqui. Bom dia, Letícia. Bom dia.
Estamos todos aqui? Os autores? Falta o segundo trabalho. A gente pode começar pelo primeiro. O que vocês acham? Sim. Os autores do What Drives Corporate Water Disclosure? The Role of World Composition in Brazil and India. Vocês estão aqui? É você, Nájila? Sim, Ótimo. eu mesmo. Então, bom dia a todos. E vamos iniciar com a apresentação do trabalho da Nájila. Por favor, Eleni, se você pode colocar para a gente a apresentação. Olá a todos, o meu nome é Nájala, eu sou aluna de doutorado no programa de pós-graduação em administração da Unicamp. E neste vídeo eu represento o meu grupo composto pelo Alan e pelo professor Gustavo Salati. Bom, para o SEMEAD, para a sessão de gestão socioambiental deste ano, nós preparamos um artigo com o seguinte título: O que impulsiona a divulgação corporativa de água? O papel da composição do conselho no Brasil e na Índia. Bom, é inegável que a água seja um recurso vital. No entanto, ela é um dos recursos naturais menos explorados na literatura. Todos os setores empresariais estão direta ou indiretamente relacionados e dependentes à água. O crescimento econômico exacerbado, as questões socioambientais vigentes, juntamente dessa exploração da água, começou a ser pauta nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. E com isso, os relatórios e as divulgações que versam sobre os recursos hídricos têm crescido exponencialmente. Essas divulgações, elas estão muito relacionadas com a cúpula estratégica da empresa, ou seja, o board, os diretores. E estudos que investigam essa temática ainda são raros e muito incipientes, em estágio muito iniciais. Então, neste estudo, a gente busca examinar o efeito da composição do conselho na divulgação corporativa de recursos hídricos. Em outras palavras, a gente investiga se o conselho de administração, a diversidade de gênero e a independência desse conselho afeta positivamente a divulgação corporativa da água em dois países, o Brasil e a Índia. E por que nesses dois países? Bom, ambos participam do BRICS. São economias emergentes, são países que possuem um grande polo tecnológico e isso tem impulsionado iniciativas voltadas à sustentabilidade. Então, dentre outras justificativas, o nosso estudo investigou Brasil e Índia. Bom, a revisão da literatura, de uma forma geral, abrangeu a teoria dos stakeholders. Ela nos deu base para as argumentações das hipóteses e também para as discussões dos resultados. Então, essa teoria surgiu em 1963, argumentando, né, que a empresa ela precisa dar resposta a um grupo de indivíduos. Esses indivíduos afetam e são afetados pelas empresas. A teoria dos stakeholders, em outras palavras, ela tem duas abordagens, a normativa e a executiva. Ambas buscam tentar compreender as respostas que a empresa transmite à comunidade, seja no seu ambiente interno, o seu corpo de funcionários, quanto à comunidade ao seu externo. Bom, atualmente os stakeholders estão muito mais atentos às questões socioambientais e ligadas à sustentabilidade. Então, os recursos naturais, né, os relatórios que envolvem a divulgação do uso desses recursos se pautam muito na teoria dos stakeholders, porque eles estão muito atrelados a transparências e a questões
que envolvem a ética empresarial. Então, diante desse contexto, nosso estudo ele envolve três grandes hipóteses de pesquisa. Então, um conselho de administração maior, assim como uma maior diversidade de gênero nesse conselho e uma maior independência desse conselho, afetam positivamente a divulgação corporativa da água. Para tanto, analisamos dados de 678 empresas, 102 brasileiras e 556 indianas. Esses dados foram coletados da base ICON entre os anos 2016 e 2020. 2016 foi o ano em que o Brasil assinou o Pacto Global da ONU, então é onde consegue-se obter scores aí relacionados às questões socioambientais. Bom, variável dependente, então, foi a Corporate Water Disclosure, e as independentes relacionadas ao tamanho desse conselho, a diversidade de gênero e a independência. Também foram utilizadas algumas variáveis de controle. Essas se envolvem no ROA, o tamanho da empresa, a alavancagem, etc. E, de uma forma geral, foi feita uma abordagem econométrica, ou seja, regressão com dados em painéis e efeitos fixos. Bom, as análises percorreram algumas etapas, então foi feita uma análise descritiva, correlação, painel com efeitos fixos e também aplicação do método dos momentos generalizado. O que nós descobrimos? Que gênero e independência de conselho afetam positivamente nessa divulgação corporativa da água. Variáveis de capitalização de mercado, adoção do Pacto da ONU, divulgação de responsabilidade social corporativa também influenciam positivamente nessa ação de divulgação de relatórios que envolvem recursos hídricos. Do outro lado, o tamanho desse conselho não se mostrou significante, assim como a variável alavancagem tem um efeito negativo na divulgação corporativa da água. Bom, em linhas gerais, o nosso estudo ele está de acordo com pesquisas anteriores, né, que mostram que a gestão empresarial da água é essencial para a sustentabilidade corporativa. E é um assunto que está diretamente ligado à ética empresarial. Quanto maior essa divulgação, maior a chance dessa empresa construir credibilidade junto com seus funcionários, né, que se mostraram aí muito preocupados com questões que envolvem o meio ambiente e recursos hídricos. E também identificamos que a teoria das partes interessadas, os stakeholders, atuam como pressões ou impulsões, né, essenciais no comportamento corporativo em relação à água. Nossos resultados, eles possuem contribuições teóricas, práticas e sociais, mas a nossa grande originalidade se baseia no fato dessa ser a primeira pesquisa que fornece uma análise quantitativa, né, desses impulsionadores de divulgações que envolvem recursos hídricos em dois mercados emergentes, que é o Brasil e a Índia. Bom, concluindo, as nossas descobertas mostraram, né, que conselhos mais diversos, assim como conselhos mais independentes, têm uma propensão maior, ou seja, comportam-se de forma mais pró-ambiental, são mais conscientes em relação ao uso da água. Nosso estudo também reconhece algumas limitações e sugere pesquisas futuras que estão melhor detalhadas no trabalho escrito. Essas são as nossas referências bibliográficas. E essa foi a minha apresentação. Muito obrigada. Bom, Nádia, parabéns pelo trabalho. É um trabalho muito bem escrito, com uma metodologia muito bem detalhada. E eu fiz alguns apontamentos ao longo do PDF, e eu posso compartilhar com vocês na sequência, né? Na verdade, todos os trabalhos dessa sessão eu fui lendo, né? Colocando algumas sugestões, algumas ideias para todos vocês. Então, eu vou mandar no e-mail de vocês. Bom, minhas considerações, né? Os pontos positivos, com certeza, é a clareza metodológica e como as decisões foram assertivas, né? E eu gostei muito da sacada da problematização da área. Eu achei bastante genial. Então, acho que é algo que vocês precisam trabalhar, principalmente na introdução, sabe? Eu senti
falta de vocês trazerem essa uma discussão fluida entre a introdução e o referencial teórico, principalmente, e isso se fica um pouquinho evidente quando a gente olha o problema de pesquisa. E é outra sugestão que eu trago para vocês, no sentido de colocar assim, escreve num papel, algo assim, bem simplesinho assim, e olhem o referencial, olhem a introdução e pensem, como eu posso deixar o referencial mais adequado para esse objetivo. Por exemplo, que eu tenho de sugestões para vocês, de trazer mais tipo, algumas pesquisas que já foram feitas em relação a isso, fazer uma comparação entre o trabalho de vocês e os anteriores, porque para publicação futura, que eu tenho certeza que vocês visam isso, eu acho que pode ser algo que os avaliadores peçam, e de antemão, assim, vocês já deixam ali preparadinho, né? Deixa eu ler aqui, lendo aqui os comentários que eu fiz. Então, como eu falei, né, vou olhar um pouquinho de atenção para o objetivo da pesquisa. Não dei um exemplo que eu anotei aqui. Para conversar com o objetivo, eu poderia discutir um pouquinho sobre a influência da estrutura organizacional, que no caso seria o conselho que vocês analisaram, né, na divulgação do uso da água, comparar com outros contextos. E em relação ao contexto, você menciona na apresentação, né, que o Brasil e a Índia fazem parte do BRICS. Então, eu acho que essa relevância contextual é importante de ser trazida na introdução, principalmente para demonstrar para os avaliadores, né, no futuro, a escolha metodológica de vocês. Né? Escolha metodológica, todo mundo toma, né? A gente só precisa convencer o leitor. Então, acho que só faltou esse tiquezinho assim para não ficar subjetivo, sabe? Isso é bem direto ao ponto. Deixa eu ir dando mais um pouquinho aqui. Ah, e eu amei que vocês usaram material stakeholders, né, na área da administração, uma área muito utilizada e que explica, nos ajuda a compreender muita coisa, né? Mas eu vou levantar algumas perguntas para vocês deixarem o referencial teórico robusto, assim. No, eu gostei muito das referências que vocês utilizaram. E eu anotei aqui os nomes, né? Os nomes estrangeiros para vocês. E eu fiquei assim com curiosidade de saber o que que tem para além deles e que insights eles levantam em relação da divulgação da água, dos impactos da divulgação da água. Eu acho que faltou isso. No, de modo geral, para a gente não ficar falando muito disso, eu vou ficar falando muito disso, eu acho que, de modo geral, todas as escolhas foram muito bem tomadas, e essas contribuições que eu tenho para dizer para vocês, mas em relação a amarrar o artigo, sabe? Eu acho que os resultados vocês têm, a metodologia está perfeita, só precisa ficar. Meu orientador falou muito de ficar arroz com feijão, sabe? Ficar um pratão completo. Então, ficar ali também um corpo completo, cabeça. Ele, não estou dizendo que ele não está, pelo amor de Deus, não é isso. Mas, tipo, esses detalhezinhos, que quando a gente fica com a vista viciada, não vê. Então, eu acho que são esses detalhezinhos que, com certeza, ajustando, eu acho que a avaliação dos avaliadores para publicação vão ser bem pouquinhos. Eu acho que, porque, olha, eu tive que batalhar em todos os artigos dessa sessão para achar sugestões, assim, porque estavam bastante bons. Então, parabéns pelo trabalho. E agora eu abro a palavra para o pessoal que está aqui, que tem alguma pergunta. Elogiar sempre é bom. Queria parabenizar pelo trabalho e puxando essa fala da Gabriele para a literatura, porque no tópico 2.1 ela chama logo Teoria dos Stakeholders, só que no tópico discute além da teoria.
Eu penso ou rever esse título ou dividir os tópicos, acrescentando o que a Gabriela falou, de discutir mais o que tem nos artigos. E é uma curiosidade, por que vocês não falam nada sobre hipótese 1 no trabalho? Vocês começam nas discussões que confirma a hipótese 2 e 3. E a 1, por que vocês não discutiram ela? Ou eu que não vi, vocês discutiram e eu não percebi? Oh, meu Deus, deixa eu ver. Gente vai direto para a discussão? Meu Deus. Será que é por falta de teoria? Ah, tá. Pelo aluno. Sim, verdade. Eu acho que por conta também de esse tópico. Bom, deixa eu organizar minha fala, né? Primeiramente, obrigada, professora Gabriele, pelos comentários. Perfeito. É isso mesmo, a gente fica muito viciado quando a gente está escrevendo uma leitura assim, externa, né, de uma pessoa de fora. É muito interessante, muito bom. E então, esse trabalho, na verdade, o primeiro autor dele é o Alain. Acho que a professora Gabriele conhece ele, né? O Alan Bandeira Pinheiro. E eu venho participando com ele de uma sucessão de artigos que versam sobre a questão da governança, teorias institucionais, a questão do conselho, do board, enfim. E aí, o Alan é um rapaz muito esforçado, ele manja muito dessa questão de coleta de dados em bases secundárias. E aí a gente vem trabalhando diversas questões, né? Não só a água, mas questões que envolvem a diversidade, enfim. E quando ele me falou sobre water disclosure, né? Eu falei, poxa, bacana, mas é um tema muito ainda embrionário, digamos assim. Muitos poucos trabalhos, eles falam dessa temática. Então, a gente teve que puxar o embasamento para as hipóteses de outros artigos, né? Por exemplo, a questão do conselho maior. A gente traz da teoria da diversidade, então de trabalhos que falam da importância desses de larger boards, né, para efeitos positivos na governança. E aqui a gente trouxe para a questão da água também. Então é mais, professora, por uma questão acho que de falta de referencial teórico. Porém, a gente até traz um quadro 1 na revisão da literatura, né? Ajudou, tá acabando o tempo. Mostrando, né? Fazendo uma síntese de quão poucos trabalhos existem nessa temática. Então, eu acho que talvez é o que a professora Gabriela falou, explorar um pouco melhor e tentar ler, assim, fazer uma boa peneirada do que esses artigos trazem para embasar as nossas hipóteses e até mesmo a discussão. Perfeito. Eu acho que você pode destacar isso no trabalho também. É isso que você está falando. Às vezes a gente acha que a gente está sendo repetitivo no artigo, mas às vezes é preciso você deixar claro de que não tem, o que foi possível foi feito, algo nesse sentido. Sabe? Acho que assim a dúvida já vai ser esclarecida. Perfeito. Obrigada. Mais algum comentário, pessoal? Tá, a gente pode ver o segundo trabalho. Evolução, desculpa, não é o 2. Disclosure, contatos e as operadoras brasileiras de capital aberto. Sou doutorando em administração da Universidade Federal de Viçosa e esse trabalho intitulado Disclosure e Contábil ESG em Mineradoras Brasileiras de Capital Aberto foi desenvolvido em parceria com a Caroline Penha, bacharel em Ciências Contábeis, e o professor Antônio Carlos Brunoso Júnior, também da UFB. Como breve contextualização, é importante salientar que, ao avaliar o cenário, né, de preocupação acerca do meio ambiente, os investidores eles têm buscado que as empresas possuam um papel socialmente responsável. Nesse sentido, visando acompanhar essas novas tendências, os profissionais da área contábil eles têm expandido o seu conhecimento, desenvolvendo novas competências, com o objetivo maior de engajar
fatores ambientais, os tópicos sociais e os de governança. Nesse sentido, os acionistas têm buscado relatórios mais transparentes, que são publicados de forma mais célere e que possuam uma gama de informações para que a tomada de decisão seja feita de forma mais assertiva. Então, esse trabalho tem a seguinte questão de pesquisa: como estão sendo divulgadas as evidenciações a nível ambiental, social e de governança nos relatórios de empresas extrativas minerais? E, como objetivo geral, o estudo visa analisar os relatórios de sustentabilidade e relatos integrados de empresas extrativas minerais brasileiras e de capital aberto. O referencial teórico é dividido em duas partes, sendo a primeira parte relacionada à contabilidade ambiental financeira e a segunda parte sobre a disclosure, que possui um subtópico relacionando a disclosure sobre a ótica da ESG. A primeira parte é salutar dizer que a função da contabilidade ambiental financeira é a de adequar os eventos ambientais aos parâmetros da contabilidade, ou seja, as alterações patrimoniais e resultados dos ativos, passivos e os gastos ambientais que possuem relação a esses eventos ambientais. Os principais autores utilizados nesse primeiro tópico são Freeman, que no seu texto fala sobre as partes interessadas, que são aqueles que procuram as informações presentes nos relatórios, e Moura e Boaventura, num trabalho de 2022, que dizem que é importante adequar as necessidades do mercado de capitais e a sustentabilidade social. Sobre a disclosure e a disclosure sobre a ótica da ESG, é importante trazer que a evidenciação, né, a divulgação dessas informações, ela pode aparecer de forma compulsória, né, obrigatória ou de forma voluntária. E esse termo ele tem relação ao marketing corporativo e também ao greenwashing. Esse greenwashing é a apropriação de virtudes ambientalistas de forma injustificada por parte de organizações ou pessoas mediante o uso de técnicas de marketing e relações públicas. Neste tópico, nós trouxemos o Verrecker e o Weber, que são autores seminais da área da disclosure. Existem alguns padrões que são seguidos para a execução de relatórios de sustentabilidade e também do relato integrado. Então, para relatórios de sustentabilidade, existe a necessidade de estratégia de análise, um perfil organizacional, os aspectos materiais identificados e os limites, o engajamento das partes interessadas, qual o perfil do relatório, a governança, a ética e a integridade. Já sobre o relato integrado, é de suma importância aparecer questões relacionadas à visão geral organizacional e ao ambiente externo, a governança, o modelo de negócios, os riscos e oportunidades, estratégia e alocação de recursos, desempenho, perspectivas e a base de preparação do relatório. Sobre os procedimentos metodológicos, o trabalho ele tem um teor qualitativo com caráter descritivo e ele utiliza um checklist para comparar os padrões apresentados pelo GRI e pelo IRC, estão sendo empregados pelas corporações. Lembrando que o GRI e o IRC são responsáveis pelas estruturas dos relatórios, né? O IRC é o Conselho Internacional de Relato Integrado, e o GRI é uma organização sem fim lucrativo, que é pioneira no desenvolvimento de relatos também, de relatórios. O trabalho ainda possui uma pesquisa documental para trazer contextos textuais e complementar os achados da lista de checagem. A escolha por empresas extrativistas de mineração se deu porque essas são fontes de grande expectativa, né, pela relação das suas atividades FIM com os assuntos relacionados à ESG. Além disso, essas companhias são classificadas como potencialmente poluidoras pelo IBAMA em 2021. Então, como é possível verificar, existe uma aderência às diretrizes do relatório de sustentabilidade nos períodos de 2016 a 2020. Para as empresas global de uso em minas e ArcelorMittal, mas nem todas as diretrizes estão presentes nesses relatórios. Então, é possível verificar a estratégia de análise para todas as empresas, lembrando que a Vale publicou até 2019, o perfil da organização somente para a Vale e a ArcelorMittal.
ambiental, relevância e limites para a avaliação ambiental, engajamento dos stakeholders. Somente a Anglo Gold não tem presente nesse relatório. Perfil do relatório somente para avaliação ambiental. Governança também para avaliação ambiental e ética e integridade para todas as empresas. Então é possível verificar que a ArcelorMittal ela cumpriu todos os itens presentes, né, no G4 das diretrizes. Foi possível verificar também que os relatórios da AngloGold foram superficiais e abaixo do requerido. Enquanto isso, a Usiminas mostrou mais empenho com divulgações na média padrão. Em relação ao relato integrado e a aderência aos parâmetros, né, dispostos pelo Conselho Internacional de Relato Integrado nos períodos de 2016 a 2020, foi possível perceber que a CSN, a Gerdau e a Vale possuem a maior parte dos parâmetros, né? De uma forma geral, ainda que sejam atentos aos padrões de divulgações, as empresas necessitam divulgar relatórios mais objetivos para que seja melhor utilizado pelas partes interessadas, né, nesses relatórios. E apesar da mudança para o relato integrado, os escopos da Vale elas se mantiveram extensos. Ao comparar os relatos da CSN e da Gerdau, constatou-se que os documentos da CSN apresentaram maior evolução e transparência. Por fim, percebeu-se que mesmo com a robustez dos padrões contábeis da GRI e do IIRC, os relatórios ESG poderão se tornar as novas espécies de relatórios de administração, contendo discursos enviesados caso não haja métricas assertivas para melhor analisá-los. Então, há uma preocupação com a sustentabilidade social, contudo, seria interessante um aumento do disclosure voluntário. Notou-se relutância para evidenciar as informações. Esses são os nossos contatos. Estou sim. Está me escutando? Tudo bem, professora? Bom dia. Desculpa, é meu. Isso, é Isso. diferente, mas é isso assim. Mas só para ter certeza, né? Parabéns pelo trabalho. Bom, vamos lá. Os pontos positivos que eu elenquei aqui para começar é muito bem estruturado e organizado. Parabéns, assim, eu adoro ver quando vem para o SEMEAD e trabalho que a gente vê que os autores tiveram um cuidado, eu sei que é uma particularidade, mas um cuidado estético. Dá para ver que as tabelas foram bem tratadas, tipo, teve carinho ali, sabe? Então, eu acho muito bonito e parabenizo muito isso. Indo profundo, né? É muito bem estruturado e organizado. E vocês conduzem uma análise comparativa muito boa. E eu queria saber, por que que vocês não colocaram isso na metodologia? Na metodologia, vocês falam que é uma análise descritiva. E, cara, vocês precisam colocar que é uma análise comparativa e demonstrar isso como uma contribuição no estudo de vocês, porque é o grande pilar do artigo de vocês. É, o principal resultado como contribuição teórica de vocês é essa análise comparativa entre os estudos que vocês fizeram. Outra coisa também, vocês acabam fazendo um estudo de caso, né? Então, eu sugiro que também na metodologia vocês tragam a literatura da UIN, 2016, né? Sobre estudos de caso múltiplos. Eu acho que vai deixar, a metodologia do trabalho de vocês com rigor maior ainda, assim. Vocês, fazem a descrição ali de como vocês fizeram tudo isso, todo o detalhamento. Eu acho que seria legal, inclusive, fazer um workflow de como foi, a metodologia do trabalho de vocês. Enfim, todos esses detalhezinhos eu coloquei como comentário no PDF.
para vocês, vou mandar. Mas eu acho que assim, tem coisas assim que vão deixar o trabalho melhor que ele tá, sabe? Vocês estão com a faca e o queijo na mão, eu acho que fazendo esses ajustezinhos vai deixar ele mais precioso e vai facilitar muito a publicação, sabe? Quadro 3 é muito interessante. Eu acho que merece ser destacado como contribuição do trabalho, merece estar na introdução do trabalho, inclusive, fazer um pequeno parágrafozinho ali, falando das contribuições do artigo. Eu acho que é necessário, sim, porque, infelizmente, né, quando vale, os avaliadores já olham com um olhar assim, mais um quadro, né? A gente sabe disso. E eu acho que trazer as contribuições para a introdução é muito importante para os estudos quali, para a gente evitar esse olhar manchado, infelizmente, que os estudos têm de paragens e tal. Então, trazendo as contribuições e a relevância para a introdução é muito importante. Eu acho que, de modo geral, não estou falando só do artigo de vocês, é uma sugestão assim para vocês pensarem. Sempre que for um artigo quali, tentar trazer essas contribuições relevantes já na introdução. Porque, infelizmente, os avaliadores ainda são muito chatinhos com a gente, com os estudos quali, né? Então, de modo geral, parabéns. Gostei muito do trabalho de vocês. Parabéns pelo trabalho desenvolvido. E agora eu abro a palavra para vocês. Se tem alguma dúvida, quer comentar alguma coisa, fica à vontade. Só um comentário assim, para complementar o que a Gabriela falou sobre a metodologia, que lá em resultados fala que avaliou as demonstrações, mas em métodos não tem nenhuma menção que vocês irão avaliar as demonstrações. E o que foi avaliado nas demonstrações? Colocar isso lá em métodos. Temos 3 minutos ainda. Professora Lenice, professora Gabriela, muito obrigado pelas considerações. De fato, a metodologia ela carece de maior detalhamento, né? Eu tive uma dificuldade enorme porque esse trabalho ele veio de um TCC, de um trabalho de conclusão de curso da estudante. E ela, assim, super dedicada, eu acompanhei de perto esse TCC com o professor Brunoski, que foi o orientador. Eu sou aluno de doutorado, ele é meu co-orientador no doutorado. Não trabalho no doutorado com relato integrado, e nem com relatório de sustentabilidade. Eu trabalho com alocação de recursos, então tem algumas questões parecidas, mas distintas, assim, em termos de teoria, etc. Então, quando eu fui fazer a redução do TCC, porque o TCC estava muito grande, como falei, a Carolina ela foi assim, muito empenhada na graduação, e desde o início eu falei com o professor Brunoski que esse trabalho era um trabalho que a gente deveria caprichar mais, porque a aluna se esforçou muito, a gente poderia, quem sabe, tentar uma publicação. Então, de fato, algumas informações eu acabei deixando um pouco de fora. Por não ter também muitos contatos com a parte qualitativa, né? Com a parte metodológica qualitativa. Então, assim, eu agradeço demais o esforço de vocês, a leitura vai ser super importante. Eu vi que agora que o trabalho foi aprovado no Fast Track, então já é algo que a gente vai melhorar bastante no trabalho para tentar, às vezes, pular essas etapas, né? No processo de avaliação. E eu concordo com vocês, temos essas limitações na metodologia sobre o quadro 3, vai ser super relevante trazer para a introdução, professor, de fato, porque vai dar uma robustez, né, fazer essa ligação, e você falou sobre estrutura, então vai dar essa clareza na estrutura, trazendo isso para a introdução do que a gente pretende abordar, né? Esses conceitos, a forma como a gente vai abordar esses conceitos e explicá-los nos resultados. Então, agradeço demais a leitura de vocês, essas proposições, e a gente vai tentar acatar todas. Obrigadão. Obrigada.
Totalmente compreensível, né? Eu acho que é um desafio reduzir o trabalho. E às vezes passam esses detalhezinhos que a gente acha que é detalhezinho, mas que faz diferença. Então, que bom que a gente contribuiu com você. E a gente fica à disposição, né? Caso tenha alguma dúvida, enfim, lá. E pessoal, vamos para o último trabalho. Bom, então vamos lá para o trabalho. Edu Santos produz serviços sustentáveis dos maiores bancos brasileiros. Antes dela eles ensinassem, desenvolvemos um artigo que vou apresentar para vocês agora, a evolução dos produtos e serviços sustentáveis dos maiores bancos brasileiros. Trazendo um pouquinho de contextualização sobre o tema, a sustentabilidade é um conceito que já surgiu faz algum tempo, que diz respeito ao consumo consciente dos recursos hoje para o bem-estar das gerações futuras. Com o passar do tempo, esse termo foi englobado ao corporativo, trazendo então um tripé de sustentabilidade que hoje comporta o econômico, o social e o ambiental, que também é conhecido como sustentabilidade corporativa. Nesse contexto surge então o banco sustentável, que nada mais é que um agente que contribui para o desenvolvimento sustentável através de produtos, serviços e práticas que levam à sustentabilidade corporativa, pelos pilares econômico, social e ambiental. Bom, quais foram as motivações para a pesquisa? O setor financeiro é um fomentador de ações de seus stakeholders, seus clientes, fornecedores. Há poucos estudos sobre os produtos e serviços sustentáveis a nível nacional. E os estudos internos do próprio grupo estavam desatualizados, então essa era uma oportunidade de atualizá-los. Qual o objetivo? Então, o objetivo é analisar a evolução da gama de serviços e produtos sustentáveis de bancos comerciais brasileiros de grande e médio porte, através do tipo de controle, então se é privado ou público, tipo de investimento nacional ou estrangeiro e influência governamental nesses produtos, além do grau de atendimento à legislação. Onde surgiu então o projeto? Dessa necessidade de entender a evolução dos produtos e serviços dos bancos no setor brasileiro. Qual foi então o método utilizado? O artigo seguiu as pesquisas de Lindsay Ashberg, Inácio Delay e Busquin Júnior Delay. Essas pesquisas dizem respeito a oito tipos de produtos sustentáveis e um nono que foi encontrado agora na pesquisa de 2021, que é o consórcio socioambiental. A escolha dos bancos foi feita seguindo o seu ativo na classificação que prevê o Banco Central do Brasil. Nela, até 70% do ativo acumulado tem os bancos de grande porte, até de 70% a 95% de médio e de 95% a 100% de pequeno porte. Para a pesquisa foram utilizados todos os bancos de grande porte, mais os bancos de médio porte até 80%, seguindo o princípio de Pareto. Aqui temos os bancos que foram utilizados na pesquisa. Até o Citibank temos os bancos de grande porte e os demais são bancos de médio porte. O Citibank e o CCB acabaram sendo retirados da pesquisa, o CCB por falta de informações na segunda leva de pesquisa e o Citibank porque parte dele foi comprado pelo Itaú. A legislação vigente seguiu a Resolução 4327, que é a BRSA, uma lei obrigatória, e a Lei número 13.636, que diz respeito ao microcrédito, que é uma lei de incentivo. O levantamento de dados foi feito através de websites, relatórios de sustentabilidade, e isso tudo foi compilado em um Excel. A análise, então, partiu da identificação da evolução de forma individual e geral de cada tipo de banco e produto e da análise da legislação aplicada atualmente ao setor bancário. Falando sobre os resultados. A análise da evolução dos produtos socioambientais. Temos aqui a porcentagem de evolução de cada um deles e percebemos que o consórcio, como surgiu na pesquisa de 2021, não apresenta evolução nesse período. Já o microcrédito tem uma evolução significativa e os quatro primeiros tipos de produtos destacados no slide dizem respeito a 80% do total encontrado. Por isso, eles foram, inclusive, mais aprofundados durante a pesquisa. As finanças em cada banco, temos aqui a porcentagem de evolução
em todos os bancos, destacando que alguns bancos ficaram com porcentagem negativa e alguns se mantiveram no período. Além disso, destaco também o Banco ABC, que é um banco que não tinha informações no ano de 2018 e começou a ter informações no ano de 2021. Para finalizar, mostra que os seis bancos contemplam 60% da quantidade total de produtos encontrados. Além disso, cada um representa mais que 5% do valor total. Por isso, serão melhor destacados no próximo slide. Falando desses bancos, percebemos que a Caixa Econômica Federal foi a única que não teve uma porcentagem acima de 100%, enquanto o Santander teve uma porcentagem aí destacada de 225%. Aqui vemos a relação entre produtos socioambientais e repasses governamentais. Percebemos que o microcrédito e o financiamento são os únicos que tiveram repasse governamental no período. Por isso, foram destacados de forma separadamente dos demais produtos que se englobam ali em outros. Vemos que eles também tiveram um aumento no período, porém esse aumento não diz respeito ao repasse governamental, sim somente a aumento da linha própria de fornecimento. Nessa planilha, vamos destacar a variável Y, que nada mais é uma variável que mostra a relação entre a quantidade de produtos próprios e a quantidade de produtos através de repasse governamental que cada um dos bancos demonstra. Falando sobre o microcrédito, ele teve um grande aumento tanto de repasse governamental quanto da linha própria. E isso mostra, é mostrado na variável Y, já que ela não teve um grande aumento do ano de 2018 para o ano de 2021, mantendo-se com apenas um pequeno aumento. Já falando sobre o financiamento socioambiental, esse teve um grande aumento de 2018 para 2021, principalmente na linha própria. Isso é visto na variável Y, onde a única variável que é acima de um entre próprio para repasse governamental é exatamente o financiamento socioambiental. Sobre a legislação, temos a legislação obrigatória, que é a Resolução 4327. Dela foram destacados quatro pontos: a divulgação da PRSA, a existência de diretor responsável, a revisão a cada 5 anos e a análise dos riscos. Esses foram os pontos analisados. E nos pontos analisados em cada banco, como resultado esperado já, temos que todos os bancos atingem toda a legislação obrigatória. Já sobre a lei de incentivo, a número 13.636, foram destacados três pontos dela: ter a presença de microcrédito, o microcrédito ser dividido em rural e urbano. Temos aqui os bancos e percebemos que os bancos, principalmente de investimento estrangeiro, não usam totalmente a lei de incentivo. Quais são as conclusões, então, que nós chegamos desse trabalho? Percepção da evolução do setor bancário, tanto qualitativamente quanto quantitativamente, grande influência do governo em alguns produtos, cumprimento de toda a legislação obrigatória, bom aproveitamento da lei de incentivo ao microcrédito e quais são as limitações, a dependência de informação de terceiros e a dificuldade em padronização dos dados passados pelos bancos. E quais são os próximos passos pensados por essa pesquisa? Busca de produtos e serviços em outras vertentes do setor financeiro que não bancário e entender mais a fundo todas as motivações para a evolução que encontramos nessa pesquisa. Aqui termina essa apresentação e agradeço a todos pela atenção. Oi, o autor tá aqui? Eu te mando o link aí, tá? Ele não, Gabi. Ah, desculpa, Imagina. Nossa, perdão. Ele não pode vir, é meu aluno de TCC, né? Tá trabalhando, mas tô aqui representando ele. Ai, que ótimo, Letícia. Peço desculpa novamente. Imagina. Parabéns pelo trabalho. Deixa eu ver aqui o pedacinho do mapa. Foi uma ótima análise educativa, assim, do trabalho de vocês. Parabéns. Eu gostei de como foi profunda e assim, se enquadrou com pesquisa descritiva e foi. Eu adorei isso, assim, de como a discussão dos resultados foi muito bem elaborada, de como vocês adequaram com os casos, como vocês foram descrevendo cada um deles. Eu acho que, assim,
recentemente foi a pior análise descritiva que eu já vi. Assim, fazia tempo que eu não vi. Parabéns. E saber que é oriundo de um TCC, nossa, merece ainda muito mais elogios. Eu tenho alguns pontos de sugestão para vocês trabalharem para encaminhar esse trabalho para uma revista. Principalmente a minha contribuição diz respeito ao objetivo da pesquisa. Eu achei ele bastante desafiador para um artigo de 17 páginas. Então, eu acho que vocês precisam olhar com calma, como eu comentei para outros artigos, né? Dessa sessão, de olhar com esse carinho com o que vocês conseguiram trabalhar de resultado, sabe? Será que esse meu objetivo aqui, eu consegui discutir nos resultados, eu consegui trazer na discussão do artigo? Então, pensar bastante, refletir bastante nesse sentido para deixar o trabalho coerente, né? Então, já é coerente, não estou dizendo isso, por favor, estou dizendo que. Assim vai deixar ele com rigor mais elevado e a seriedade que ele vai ser tratado vai ser maior ainda, né? Então, pensar nisso, assim, talvez focar, pensar se vocês discutiram sobre o grau de entendimento, sobre a legislação pertinente. Tem algumas coisas assim que vocês não passaram em relação a esses tópicos assim, e que tá tudo bem. Eu acho que é só uma revisão do objetivo mesmo. Não é assim, ah, vou sair e colocar isso aqui. Não, não. É só de olhar o objetivo e readequar ele de acordo com o que foi feito, tá bom? Acho que não precisa sair fazendo, abraçando o mundo. Eu acho que o trabalho está ótimo, só precisa esses ajustezinhos para deixar ele redondinho. Eu amei muito o levantamento que vocês fizeram, na fundamentação teórica sobre os estudos, e eu acho que isso é uma relevância que tem que ser resgatada na introdução. Como eu comentei em meus estudos práticos, a gente precisa reafirmar bastante a relevância e a importância. Então, eu acho que tem que trazer para a introdução, para os futuros avaliadores, né, das revistas, já ficar com isso evidente ali no comecinho, já para eles não nem sequer se questionar sobre isso. Bom, essas foram as minhas principais observações, assim, em relação ao artigo. Eu acho que tem que ser trabalhado, mas não muita coisa. E de modo geral, para os artigos dessa sessão, assim, são artigos muito bons, que dá para perceber que os autores se envolveram profundamente com eles, e acho que é questão de dar um tempinho nele e voltar um tempinho depois. Porque a gente vai ficando cansado, né? E vai lendo sempre a mesma coisa e não vê mais. Então é natural, eu acho que é algo que a gente não pode se cobrar e deixar para ver depois, né? Tinha um tempinho. Agora, você tem alguma. Ficou com alguma dúvida do que eu perguntei? Quer me explicar alguma coisa que eu falei que. Enfim, se quiser. Eu agradeço muito todas as opiniões que você deu, todas as sugestões. Realmente, pensando no que você falou sobre o objetivo, talvez cortar alguma coisa ou direcionar mais para o foco, né, principal do trabalho, que foi mais ali a evolução mesmo e a comparação do tipo de banco, né, se é público, se é privado, e repasse também. E eu acho que a parte da legislação, ou focar um pouquinho mais nela, explicar um pouco melhor, ou realmente o objetivo, não queria abraçar o mundo, acho que você usou uma expressão muito boa. E o restante, eu acho que é muito bom isso ter uma visão de fora, porque, como você disse, às vezes a gente fica só ali, né, naquele trabalho, com aquela visão, eu, minha orientadora também, o aluno de CCC, e a gente acaba não expandindo, né? Acaba tendo uma visão só os três ali, acabam convergindo. Então, eu agradeço muito as suas opiniões, as dicas. Muito obrigada. Repare, pessoal. Então, a sugestão de trazer as tabelas para o corpo do texto, que normalmente todas as revistas pedem isso, e também facilita a nossa leitura, quando estão comentando as tabelas,
A gente tem que ir lá para o final do texto para ver a tabela, depois volta novamente. E outra coisa, na metodologia, na última linha, vocês falam que foi analisado o grau de atendimento. Como é calculado esse grau de atendimento? O que é isso? Qual a fórmula, o cálculo? Vocês colocarem isso em métodos. Parabéns pelo trabalho. Obrigada, Lenice. Realmente, a tabela a gente optou por colocar no final, por conta do espaço mesmo. Como a gente tinha ali as 16 páginas, se a gente fosse colocando no meio, estava assim anteriormente no trabalho dele, mas o espaço estava sendo maior, porque às vezes quebrava, às vezes, né, por conta de espaço mesmo. Realmente, ter que ir até lá no final, voltar, acaba gerando um trabalhinho ali e não sendo tão objetivo, tão didático, deixa a leitura um pouco mais difícil. E em relação ao atendimento, a legislação, o parâmetro foi se por acaso atendia ou não aquela legislação, mas a gente viu que a maioria dos bancos, né, acabam atendendo porque são legislações obrigatórias. Só alguns, de capital estrangeiro que não, né? Mas eu acho que focar mais isso ali na metodologia de como foi feito esse percentual, como foi feita essa análise, também é uma ideia muito boa. Muito obrigada. Bom, pessoal, obrigada pela participação de vocês. Foi uma sessão muito bacana. Espero que tenha sido produtivo para vocês, que vocês tenham gostado. Peço por gentileza que vocês avaliem a sessão, o link está no chat. É muito importante para a gente. Então, é isso. Se vocês tiverem com tanta comentário, a gente tem 3 minutinhos ainda. Muito obrigada pela presença de vocês. Professor, Pode falar. teve algum link de presença, algo assim? Não, Não. quando é online, o próprio não está registrando a presença. Então Tá, pode joia. ficar tranquilo. Obrigado, tá? Certo, pessoal? Então, bom dia para vocês. Ainda tem restinho de evento. Pode falar, Henrique. Não, só depende mesmo para amenizar os autores. Obrigada, pessoal. Bom dia para vocês. Um abraço.
Lenice, bom dia, tudo bom? Lenice, você está aí?